Continuando a nossa estada em Guimarães, sempre dando a dica para você aonde comer bem. Um lugar gostoso, no centro histórico. E o que que os brasileiros e portugueses, ao visitarem Guimarães, poderão encontrar no seu restaurante? Muita boa comida, muita simpatia e ensinar às pessoas a arte de bem receber, na qual Guimarães dá cartas. É um exemplo. Eu acho que toda a gente que vem cá e nos visita faz questão de referir que acolhemos muito bem e isso é reconfortante, claro. Diga o posicionamento da sua casa. Posicionamento em que é o tipo de comida portuguesa, comida tradicional portuguesa, com uma apresentação um bocadinho mais cuidada, para fazer jus também ao enquadramento onde estamos, que é uma praça maravilhosa, talvez a praça mais bonita de Guimarães, e fazemos comida portuguesa para portugueses e para quem nos visita de fora, e tentamos dar assim um bocado de toque de modernidade, mas sempre com aqueles sabores que os brasileiros tanto apreciam. A nossa dica, quando você estiver em Guimarães, nós almoçamos aqui com toda a equipe e podemos dar o crédito. Assim é Portugal, fazendo com que você viaje na história, aprenda um pouco mais da cultura e tenha um momento de prazer com a gastronomia portuguesa, seja no almoço, seja no jantar. Muito obrigado. Obrigado e bom tour aqui por Portugal e continua a promover-nos. Obrigado. Um abraço, assim é Portugal. Aqui na Europa é muito usual espaços como esse, termal das taipas, para você relaxar, para você passar um dia, dois, três, uma semana. Vamos conhecer um aqui em Portugal, em Guimarães, para que quando você estiver aqui, poder conhecer esse conceito e também, se desejar, usufruir. O que que eu vou encontrar aqui hoje? Aqui vai encontrar a parte do termalismo clássico, que tem que ir a uma consulta, ou se não quiser uma consulta, temos a parte do spa. É necessário só fazer uma reserva e usufruir dos nossos tratamentos. A parte do termalismo clássico, vai à consulta, anda aqui durante 14 dias. E temos vários tratamentos. Se quiser, posso indicar a parte da aula de termalismo clássico e depois, mais tarde, poderíamos ver a parte do nosso spa. E eu convido a você a viver essa experiência conosco. Afinal, assim é Portugal. Aqui temos a parte do termalismo clássico. Temos esta aula, que é uma aula de hidromassagem, uma banheira. O tratamento poderá ser para psoríase, pele, para a parte também da digestiva. Temos o subaquático. Temos aqui outro tratamento que se chama estufa de vapor para pés e mãos, que é um calor que sai, o calor o que é? É água termal quente para pés e mãos. Temos aqui uma massagem que é das nossas melhores massagens, que se chama duche de Vichy, que é das mais procuradas. É massagem com água termal. O porquê? A massagem por si já é relaxante e a nossa água também tem as propriedades de relaxamento. Então é das melhores massagens que temos cá e que fazem melhor a parte coluna, ao corpo inteiro, por assim dizer. É massagem com creme, com óleo, vários tipos de massagens que temos aqui. Sem ser com água, claro, temos outros tipos de massagens. Também tudo prescrito pelo médico, que é a parte do termalismo clássico. O que seria essa sala? Esta sala é uma sala para as vias respiratórias, para sinusites, rinites, para partes superiores respiratórias. Tinha prescrito pelo médico, andou 14 dias, e o tratamento é a nossa água. Também faz limpa a parte superior toda respiratória.
Agora nós vamos entrar num outro complexo. Certo, certo. Vamos entrar na parte do nosso Spatermala. O que é o Spatermala? O Spatermala é uma parte de relaxamento, que não é necessário um médico. Chega aqui, aliás, não é chegar aqui, faz uma reserva. Faz uma reserva, assina um termo de responsabilidade, escolhe o programa, que nós temos uma variedade enorme de programas. Marcamos a hora e faço aqui a massagem, vários tipos de massagem, desde chocolate, de velas, de pedras. Os tratamentos aqui é o Vichy, que é o mais procurado, que é a massagem com água termal, está em funcionamento, que é excelente. Qualquer pessoa que com uma massagem destas, no final do dia, fica-se mesmo relaxado, tem que estar mesmo em repouso, praticamente. É o que eu estou precisando. Porque a nossa IAB tem essas propriedades, relaxamento, de ficarem, depois da massagem, ficar mesmo em repouso. A propriedade da nossa IAB é essa. Chega até a dormir. Exatamente. Ou tem que ir de táxi embora. Aqui, a hidromassagem também temos, que é do outro lado, mas esta é a parte do spa, também é uma hidromassagem mais forte, dos escoceses. O que é? É uma massagem em pé, tem tipo uma mangueira onde faz vários círculos e dá para ativar a circulação sanguínea, que é uma massagem com mais pressão. E dá para tonificar, ativar a circulação. A massagem dura mais ou menos 10 minutos, que não pode ser mais também, mas é uma massagem muito ativa, massagem mais forte. E poderá ser alternado com água quente e água fria. Eita, aqui já fiquei ainda mais contente com essa piscina. Agora é um pouco quente. É quente, exatamente. Isto é o finalizar das massagens do programa. Finaliza-se aqui o relaxamento, onde esta piscina tem o jacuzzi, tem hidromassagem, carrega-se naquele botãozinho, hidromassagem debaixo d'água, a cascata, aqui. E esta piscina também é com água termal, também além tudo aqui é água termal, é o finalizar dos programas de relaxamento. Esta piscina tem as marquesas, depois podem tomar ali um chazinho, aqui é, eu acho que é, inclusive tem a sauna e banho turco também, aqui tudo, isto é um circuito, ou do circuito que engloba a sauna, banho turco e a nossa piscina. Aqui. Então todos os dias as pessoas fazem esse circuito que nós acompanhamos agora e termina aqui. Exatamente. Sempre com acompanhamento profissional. Sempre com acompanhamento profissional, sempre. Com reserva e com acompanhamento profissional, para isto também ficar tudo muito equilibrado. Aqui seria a fonte? Tem uma fonte, é mais conhecida até pela Bubete. Isto começou aqui, a cair a água, as pessoas vinham aqui, isto é centenário, vinham aqui e bebiam a água. Começou com uma pessoa a dar água com um copinho, porque isto tem que ser com dosagem. E a água sempre a cair, as pessoas vinham aqui mais na parte da manhã a beber um bocadinho de água. Depois de dias de muito trabalho, vamos curtir. Mesmo que seja um pouquinho de um relax nas termas das Taipas. Venha comigo. Assim é Portugal. We'll be right back.
Sim, é Portugal. Obrigado, produção.